E agora, você acompanha pela Rádio Rio de Janeiro o programa Estudo das Obras de André Luiz. Um programa que traz a reflexão e o estudo da doutrina baseados nos livros do Espírito André Luiz. Apresentação: Deusa Nogueira e Berenice Lima. Olá, mais um momento de estudo do livro Sexo e Destino. Nós estamos estudando esse capítulo 11, né? Isso. E espero que a gente entenda o que essa situação desses tormentos voluntários. Porque como essa mocinha está sofrendo. E olha, sofrendo por conta própria. Não tem nenhum obsessor colocando caraminhola na cabeça dela. Pelo contrário, os mentores, inclusive o mentorzão, digamos assim, né? Que fez o planejamento da reencarnação familiar, está lá pessoalmente para ajudá-la e ela não enxergue, não ouve, porque ela está com ideia fixa no namoradozinho dela que não lhe corresponde à paixão. Isso, exatamente. Olha, gente, olha como às vezes a gente perde a oportunidade de estar com o rei, isso, entendeu? Como a gente não sabe fazer as nossas avaliações, como a gente precisa aprender a ter critérios, a gente precisa amadurecer as ideias para fazer escolhas. Nós temos que decidir o não sofrimento. É, porque às vezes eu quero a felicidade e escolho a plaquinha da infelicidade, né? Eu troco as questões, né? Eu começo a mercadejar comigo mesmo. Interessante. Exatamente. Mesmo. Então, a Maria está dormindo, o corpo está dormindo, e ela, espírito, está em desdobramento. A equipe espiritual ali do lado, o mentor dela, André Luiz, todo mundo, ela não consegue enxergar, nem ouvir, então eles hipnotizaram ela. Isso. E aí o André Luiz fala, né? Que instalando-a em ampla cadeira, fê-la descansar na hipnose tranquila. Calou-se Marita, ilhada nas memorizações em que se comprazia, ao passo que o instrutor lhe ministrava passes balsâmicos. Olha o recurso dos passes. Exato. Né? Sempre, né? E aí a gente às vezes fica com muito respeito, né? É quando as pessoas falam assim, a passe é uma terapia é boba, não tem essa questão, né? Não é falado tanto, quanto na verdade é um recurso excelente. E a gente pode muitas vezes até se aproveitar do momento do passe na casa espírita para expor situações que às vezes não são nem tão materiais, mas são situações morais, né? Dores, dúvidas, porque naquele momento é um momento assim, singelo, mas importantíssimo do nosso atendimento. E aí ele continua falando. A operação magnética foi longa, minuciosa. Até para a gente entender, tanto quem dá o passe, como quem recebe o passe, de naquele momento se entregar no passe. Isso. Porque quando acontece o passe na casa espírita, a equipe espiritual está presente. Quando é uma casa séria, com horários, por isso que tem que ter os horários. Para quê? Para que a equipe espiritual esteja presente. Veja que lá a equipe espiritual tinha marcado hora. Exato. Né? É tanto que o Félix tinha marcado hora, mandou lá uma trabalhadora dele para levar todo mundo até ele. Tem essa organização. Então, que a gente entenda. E que, às vezes, as coisas minuciosas... Às vezes, as pessoas reclamam que o passe, que demorou o passe. Isso. Ou que a prece foi longa. Né? Então, a gente tem que ter uma visão sempre espiritual desses momentos para a gente aproveitar. Porque, senão, a gente vai ficar só com uma visão materialista. Isso, né? Exatamente. Aí passa a ser um ritual. Né? É que eu vou e às vezes jogo fora porque eu não entendo, né? O estudo é importante disso, para a gente aproveitar. Teve uma vez que um jovem querido, né? Muito querido mesmo, eu considero como um filho mesmo do coração, né? E a gente trabalhando junto na salinha da desobsessão, né? Do tratamento espiritual, atendimento espiritual,
é, no final, uma troca de passe entre os médios. E aí ele virou e falou assim: te adianto, você é engraçado, né? Uma troca entre nós. É, você percebe, né, a entrada do fluido, você, mas não é a hipersensibilidade, não. É que no final de um trabalho a gente está exteriorizado mesmo. Mas é que eu sei. Os chakras, as áreas que você atua, o que, que você faz? Você se abre para receber. Porque também não adianta, né? Eu tomar um passo assim, o passo da Berenice que está fraquinho, e será isso? Eu não tenho nada com o outro. Eu tenho que saber que eu estou diante de uma proposta que Jesus falou, né? Em meu nome, é curar os enfermos, né? Os obsidiados, ressuscitar os mortos. Então, aquele ali é um representante de Jesus. Agora, se eu não quiser ficar com essa representação e buscar outras, aí a questão é minha. É isso aí. E aí ele fala, né, que em seguida, Félix... Félix, gente, só para lembrar, é o mentor, assim, que organizou todo o planejamento reencarnatório das duas famílias. Isso demonstra, assim, o conhecimento que ele tem de cada um, de reencarnações passadas, é, até do quilate dele, assim, né, da, digamos assim, do cargo dele. Isso. Né? É, ele é um espírito já que está bastante adiantado a ponto dele tomar conta de, assim, de tantas pessoas. Então Félix rogou-lhe falar, expondo que mais anelasse de nós, ao que a moça gaguejou acanhada, suplicando a presença de Gilberto e asseverando que alimentava dúvidas sobre se aquele era realmente o Grêmio em que se entrevistava. Veja que como ela... ela não percebe mesmo, né? Nossa mãe pediu socorro, proteção, inclinou-se para Persília no impulso da criança quando tem fome do colo materno e chorou de manso, como a implorar que não a detivéssemos. O irmão Félix, compassivo, informou-nos que a paciente lhe penetrasse o fundo das elucidações, que infelizmente a intervenção efetuada em favor dela não poderia ultrapassar a superfície, prevalecendo tão só para a sustentação do repouso físico, que a paixão juvenil se convertera em psicose grave, que a pobre menina se deixara arrastar pelo desvario afetivo, a ponto de cair no pior de possessão, aquele no qual a vítima adere gostosamente ao desequilíbrio em que se consome. E aí parece uma coisa fora de esquadro, né? Como é que pode alguém cair gostosamente numa possessão, né? Mas nesse livro mesmo, não vamos sair do livro, não. A gente tem a questão do Cláudio, né? No momento em que o espírito fala assim: Cláudio, beber, beber, né? E aí ele começa, o espírito passa a mãozinha no pescoço dele, né, aqui na glote, e ele vai e bebe. E aí daqui a pouco o outro fala assim: ah, eu também quero, eu também quero. E aí, como se aquele uísque não fosse suficiente, ele vai e bebe outro. Olha só, mas por quê? Ele tanto gostava de uísque que ele tinha uísque em casa, né? Porque se ele não gostasse, ele não teria. Então isso é que a gente, às vezes, a gente se acomoda como alguém que se acomodasse no sofá, né? Gostosamente naquela situação. Porque a gente se comprar naquilo. É isso aí. Então a gente tem que ver esses momentos nossos e tem que dar um chega pra lá, sabe? A gente tem que ir raciocinando, ter uma mente raciocinada, ter uma fé raciocinada, é a gente saber o que nós estamos o tempo inteiro falando, reclamando, desejando, e dar um basta. É como o alcoólatra. Isso. Sabe? Exatamente como o alcoólatra. E o alcoólatra, ele só dá um basta quando ele se assume e ele decide. Isso. Acabou. Chega. Isso. Sabe? Vou viver outra vida. Então, para muitos assuntos da nossa vida, nós temos que tomar essa atitude. A gente tem que perceber quais são os temas que a gente quer controlar e que não pode. Isso. E que a gente fica vivenciando esse sofrimento totalmente opcional. Exatamente. Olha, a dor, ela... A Marita estava passando aqui por uma dor pertinente ao planejamento reencarnatório. Mas esse sofrimento é opcional. Exato.
E aí o André Luiz continua. E acentuou que ele consultar o organismo no sentido de se lhe atalhar a alienação mental começante, com socorro de alguma enfermidade séria que, ao arrojá-la no leito, lhe modificaria a mente, predispondo-a a diferentes impressões. E, gente, olha, isso aqui é muito sério, hein? É uma enfermidade para melhorar, né? Ela presa ao leito, o sentimento melhoraria. Porque é assim, né, gente? Quem é doente numa cama vai estar pensando, né, em relacionamento sexual, essa questão. A pessoa está querendo ficar livre e ficar bem, né? Então é uma forma de dar uma acalmada, né? É o fominha, né? Exato. O fominha come como? O dia que ele passa mal, que você fala de comida, ele fala, pelo amor de Deus, fala nisso, ele fala, nem aguenta. Exato. Então, é a doença, às vezes, como um recurso de cura. E às vezes a gente precisa ficar doente para poder ficar curado. Exatamente. Entretanto, o corpo da jovem não se mostrava habilitado a receber esse gênero de amparo. Marita, sumamente desorientada e enfraquecida, desencarnaria no desajuste orgânico mais pronunciado que viesse a sofrer, em caráter providencial. Não surgia outra alternativa, senão a de esperar pela resistência moral dela própria. E aí a gente vê que por causa daquela dor, da situação, ela não se alimentou, não é? Trabalhou um dia todo sem se alimentar, aí chegou de noite, com certeza depois de um dia de trabalho ela teria fome, ela não comeu, ela tomou um matezinho gelado, né? Porque não apeteceu nada. E a gente tem que ficar com cuidado, porque às vezes por malcriação, a gente não se alimenta, não vai ao médico e vai deixando as coisas passarem, né? E aí, olha como essa nossa postura dificulta a ajuda. Malcriação mesmo, por revolta, né? É isso aí. Convidados a escoltá-la até a casa, Neves, Percy e eu colocamos-nos de volta. Então, ela poderia ter aproveitado esses momentos para pedir força, coragem, ânimo, vigor para enfrentar as questões da vida, os embates da vida. Ela poderia ter aproveitado esse momento para receber o abraço amoroso do Félix, acordar restabelecida com ideias novas, ideias de vencimento. Ou seja, olha a opção que nós temos a cada dia quando nós vamos dormir. Quando nós vamos dormir com a mente acomodada no sofrimento, ou quando nós vamos dormir pedindo ajuda a esses mentores para que a gente acorde com disposição no dia seguinte. Então esse é um ensinamento que a gente tem que ficar assim, muito fixo na nossa mente. Porque este recurso não é só para Marita. Este recurso é para todos nós. Não é só Marita que tem um mentor, não é só ela que tem um amigo espiritual. Todos nós temos. A noite está para todos. E quantas as vezes vai dormir, se toma remédio, fica com a mente completamente embotada e nem se ajuda. Exato. Então vamos usar esse dormir nosso como uma ida ao terapeuta. Mas uma ida ao terapeuta com garantias de futuro. Uma ida ao terapeuta não para falar das reclamações, mas para ouvir, disposta a ouvir as orientações, né? Para caminhar. Porque se nós treinarmos a nossa mente para isto, nós vamos estar sempre seguindo para a frente e para o alvo. E aí ele continua falando, o André Luiz. Marita não revelava aspecto algum para melhor quanto à condição mental, mas o auxílio magnético surtira efeito imediato e salutar, porquanto, reajustada ao corpo denso, passou a repousar sem agitação, pelo que deixamos-la dormir profundamente. Despedindo-me de Persília ante o céu estrelado e de novo a sós, talvez porque me sentisse a indagação inarticulada, Neves confidenciou: André, você conhece essa senhora? E ao meu sinal negativo ele falou: essa é a mesma que eu vi no cabaré quando agredi meu genro num gesto impensado à desconhecida que me apoiou no regresso ao aposento de Beatriz, apenas com a diferença de que hoje não traz consigo o distintivo luminoso.
mas não tenho dúvida alguma, é a mesma pessoa. E olha as ligações que existem, né? A gente, às vezes, e aí tem uma situação trazida por um companheiro muito querido do movimento espírita, hoje ele já desencarnado, né? O nosso Gilson Bordalo. Ele, o Gilberto, né, sempre foram muito amigos de Chico Xavier. E numa determinada ocorrência, de uma certa dificuldade, o Gilson falou, foi a Chico. E era uma pessoa que estava envolvida numa situação assim difícil. E o Chico virou e falou assim: olha, coloca o nome aqui. Mas coloca o nome em todas as casas espíritas que você for, para formar uma rede de proteção. E às vezes a gente ouve na casa espírita: não, eu sou fiel à minha casa. Gente, não é infidelidade, não. É porque nem todos os espíritos podem tudo. A gente está estudando bem pouco escala espírita. E aí a gente coloca, às vezes, na mão de um espírito a responsabilidade de tudo, não é? Ele tem área dentro do conhecimento e abrangência. E a gente esquece que os bons espíritos não são competidores, eles são colaboradores. Eu fico imaginando uma casa, a irmã Maria Angélica fala: não vem pra cá não, porque você é lá do céu. Francisco de Assis, é. Você, não, exatamente. Você, lá, ó, procura lá o doutor Hermo, não vem pra cá não. Exatamente. Mas imagina, é. Sabe? Entre eles a solidariedade, entre nós que não entendemos, é que a gente coloca as questões materiais, as disputas, as vaidades, acima do grande trabalho, que é o trabalho de amor e de elaboração do bem, né? Esse é o grande trabalho. E que, na verdade, o grande chefe é Jesus, né? É isso aí. E as casas espíritas também, elas têm as suas peculiaridades. Isso. Tem casa espírita que é mais voltada para a desobsessão, para os ensinamentos da divulgação, para o socorro mediúnico, para o apoio fraterno, o atendimento fraterno. Então, a equipe espiritual, ela é pertinente ao objetivo da casa. Então, às vezes, as casas, os mentores se ajudam sempre. Isso. Os mentores, eles defendem a causa espírita. Eles são verdadeiramente cristãos. É, e quando nós ficamos presos à casa e não enxergamos a causa, que é algo muito maior, é realmente a gente não consegue entender, sabe? É tanto que a gente hoje está gravando aqui na Casa da Deus. Aí eu peguei um livro sobre Jesus e estava dizendo, né, que a fé de Jesus, a fé do Cristo nos une. A fé em Jesus nos separa, porque cada um tem fé da sua maneira. Exato. Faz uma tabelinha, se torna fiel e o resto é infiel e toma-lhe a maltratar os infiéis. É o fanatismo, né? É o fanatismo que a gente vê. O mesmo que faz a guerra, essa guerra que a gente fala, que vê aí, é porque não conhece Jesus. A gente, às vezes, que conhece Jesus, conhece Kardec, a gente usa outras armas, mas cria o separativismo, né? Exatamente. Então, nós temos que aprender com esses amigos espirituais essa união, né, o tempo inteiro. E hoje, nós agora vamos iniciar o capítulo 12. Isso. E aí o André Luiz fala: Neves e eu permutávamos conjeturas quando alguém nos abraçou de afetuosa maneira. Era o irmão Félix a despedir-se. Espírito admirável pela abnegação e pela ciência, reverenciado por todos os ceareiros do bem. Onde passasse, em se referindo aos protagonistas do drama familiar que se nos oferecia a atenção, apresentava os olhos marejados de pranto. Aí é uma coisa interessante que a gente às vezes pensa que os espíritos são insensíveis, né? Ah, já é um mentor, então ele vai olhar a gente, ninguém que tem amor gargalha da dor de ninguém. Né? Ninguém que compreendeu a vida vai ter uma posição desdenhosa em relação ao outro, né? Então ele é mentor, ele sabe, mas o coração está doendo por ver aquelas criaturas amadas numa dor tão grande, né? Imagina você que está nos ouvindo, você que frequenta a casa espírita, como é que você acha que o mentor da casa espírita fica em relação a você, ao seu comportamento na casa espírita, seu comprometimento, as suas faltas,
as coisas que você poderia ajudar para crescer, as coisas que você atrapalha, tanto na casa espírita como no seu lar, porque também o seu lar também tem um mentor. Então, o Félix, que é o mentor dessas famílias, ele está triste, tipo assim, puxa vida, ninguém está aproveitando a oportunidade. Será que se os nossos mentores nos acompanhassem hoje, cada um de nós em nossas casas, com as nossas questões familiares, ou com as nossas questões de trabalho na casa espírita, na divulgação do bem, ou nos lugares que nós trabalhamos mesmo profissionalmente, eles, as lágrimas seriam de alegria por ver que nós estamos compreendendo as orientações e estamos nos esforçando para colocar em prática, ou as lágrimas seriam de tristeza por a gente ler tanto, estudar tanto e não compreender os objetivos da vida? Porque essa relação existe. Exato. E olha, gente, a gente tem que pensar que a gente vai desencarnar, para que quando a gente desencarne, a gente não passe por esse momento de sofrimento, de olhar para trás e falar, poxa vida, eu poderia ter feito diferente. Tem um dito bíblico fantástico, né? Que é o dar conta da tua administração, né? Jesus falando isso, quando ele fala a parábola do servo, né? E eu vou ter que dar conta de quê? Do meu tempo. Eu vou ter que dar conta das minhas palavras, da minha atitude. E é cada um dando conta de si, não é, Bere? É isso aí. E ele continua. Via-se não somente a piedade fraterna, mas também o imenso amor àquelas quatro almas reunidas ali, naquele aprazível recanto do rio. Parados agora, respirando as aragens que encrespavam docemente as águas da Guanabara, enquanto o céu da madrugada imprimia mais amplo realce às estrelas, enternecia-nos reconhecer-lhe o paternal carinho, qual se fora um homem comum, descansando conosco à frente do mar. Então, humanizando ele, Zé, né? Zé Ventura, né? Estava ali. Tão grande, tão puro o devotamento de que dava mostras, ao descerrarmos os tesouros do coração através das palavras, que o próprio Neves, irrequieto às vezes, ao escutar-lhe as apreciações, cumpria espontaneamente o que prometera. Nenhuma observação impulsiva, nenhuma interjeição impensada. A atitude do instrutor, ao deter-se nas lutas escabrosas do plano físico, educava, cativando. Olha que legal, muito, né? Muito bom, né? Que você pode educar irritando, isso, educar acusando, educar esbravejando, punindo, mas ele estava educando, mas cativando. E cativar é uma arte. Nós precisamos aprender a cativar as pessoas. Que olha o Félix estabelecendo relações de simpatia, né? Até ali André Luiz não conhecia, né? Olha as relações bonitas que ele está fazendo. Exatamente. Elevação em cada frase. Luz do sentimento em cada ideia. Então, para a gente pensar, quando nós estamos conversando com alguém, quando nós estamos dando opinião, nós temos essa preocupação de colocar elevação em cada frase e colocar luz do sentimento em cada ideia? É, exatamente. Né? Porque isso é um treino, tá? Quando a gente estiver conversando com alguém, que cada frase nossa seja para elevar, para fazer a pessoa raciocinar no bem, tomar decisões no bem, que o uso das nossas palavras sejam palavras edificantes, palavras positivas. Isso não é querer ser a Poliana, não, ou então a Alice no País das Maravilhas, vivendo um mundo paralelo. Não, é ter consciência de, mesmo num momento de tristeza, a gente pode levar uma palavra de conforto. Mesmo num momento de irritação, a gente pode dar uma palavra amigável. Cativar, sabe? Né? Isso, cativar isso, o outro, né? Isso. E aí que a gente possa pensar hoje, quem sabe no dia de hoje, cativarmos alguém. Alguém que às vezes está no nosso lado há tanto tempo, mas que a gente não teve ainda a visibilidade. Que o Senhor Jesus possa nos abençoar,
muita paz. Muita paz. A Rádio Rio de Janeiro apresentou o programa Estudo das Obras de André Luiz.